Basílica Histórica de Aparecida, capital mariana da fé. Há um propósito em tudo o que vivemos, Deus não falha. Amados irmãos e irmãs, são 3 horas da tarde. O Brasil reza pedindo bênçãos ao Senhor e se consagra à Mãe Aparecida. É bom estar onde a mãe está. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Uma agradável tarde aos devotos e peregrinos aqui presentes. Nossa saudação cordial e fraterna a você que nos acompanha pela rede Aparecida de Comunicação. Você tem a oportunidade de nos acompanhar também através do canal do YouTube do Santuário de Aparecida. Unidos em Cristo com Maria, visitamos Jesus no Santíssimo Sacramento. Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, nos leva a Jesus e leva toda a comunidade de amor a Jesus. Aproximemo-nos do Senhor, presente na Santa Eucaristia, para alguns momentos de conversa pessoal e de afeto com o nosso Deus e Redentor. Ele está sempre diante de nós e fica muito feliz com nossa visita. Na alegria e na fé, cantemos para a exposição do Santíssimo Sacramento. Graças e louvores nós vos damos a cada momento, ó Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Ó Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meu Senhor Jesus Cristo, por amor a nós, permaneceis dia e noite no sacramento da Eucaristia, cheio de misericórdia e de amor, esperando, chamando e acolhendo agora a nós que viemos visitar-vos, bem como aqueles e aquelas que depois também virão visitar-vos. Nós cremos que estáis realmente presente no sacramento do altar. Nós os adoramos e vos damos graças por todos os dons e talentos que nos destes, especialmente pela entrega que fizestes de vós mesmo neste sacramento e por nos terdes dado como protetora Maria, vossa e nossa mãe. Nós vos agradecemos, Senhor, por nos terdes convidado a visitar-vos neste momento. Nós vos agradecemos pela vossa presença, sempre continuada em nosso meio pela Santa Eucaristia. Por isso desejamos também amar-vos com toda a inteligência e com todo o nosso coração. Obrigado, Senhor, por todas as Eucaristias que são celebradas em todo o mundo. Queremos com esta visita de amor adorar-vos em todos os altares do mundo, onde a vossa presença neste sacramento é menos reverenciada e mais abandonada. Queremos também vos pedir perdão pela indiferença e pelas ofensas que recebeis neste sacramento. Senhor, tende piedade daqueles que vos desconhecem e não vos respeitam. Queremos também neste momento vos pedir perdão por não reconhecermos, amarmos e respeitarmos a vossa presença no coração e na vida de cada irmão e irmã, especialmente os sofridos, doentes, pobres, mais abandonados. Senhor, perdoai a nossa falta de amor, de respeito e de atenção ao próximo, no qual fazeis morada. Queremos ainda, Senhor, depositar em vosso coração amoroso e misericordioso
nossa vontade, nossos sentimentos, nossas emoções e nossa existência, para que sejamos vosso sacrário vivo. Senhor, fazei-nos viver em vosso amor. Por isso, ajudai-nos a transformar nosso coração, nosso pensar e nosso agir. Senhor, que ao receber-vos na comunhão eucarística em nossa comunidade ou em outra em que passarmos, possamos comungar também aí vossas atitudes de amor, misericórdia, bondade e respeito para com todas as pessoas. Senhor, fazei de nós discípulos missionários vossos no amor, na justiça, na solidariedade e no perdão. Que tenhamos sempre confiança em vós, especialmente nos momentos de angústia, sofrimento e dor, em meio a esta pandemia, na certeza de que vós estáis presente bem juntinho de nós. Senhor, fortalecei nossa fé e aumentai nossa confiança em vós. Que unidos a vós, ó Jesus, sob a proteção de vossa e nossa Mãe Santíssima, possamos ser sempre firmes em nossa fé cristã e comprometidos sempre com a justiça, a solidariedade e a paz. Ficai conosco, Senhor, para que nosso modo de agir seja sinal de nossa fidelidade e comunhão convosco. Enfim, Jesus, nosso Santíssimo Salvador e Redentor, nós depositamos nossos pedidos, nossos louvores e agradecimentos em vosso coração cheio de amor e misericórdia, na confiança e certeza de que o Senhor os acolha e atenda. Senhor, acolhei nossa oração sincera e fazei de nós um sinal de vosso amor e de vossa bondade para com todos. Deus nos oferece esta oportunidade, neste breve momento de silêncio interior, nos coloquemos diante de vosso Filho, amado, nosso Deus, nosso Mestre e Irmão. Temos aqui muitas intenções que todos os dias, muitos devotos nos ligam, nos enviam, e você tem a oportunidade neste momento de oração a se colocar diante da Eucaristia, diante de Jesus. Rezamos por todas as vítimas de Capitólio, recentemente, desta tragédia. Rezamos por todos os desassistidos pelas chuvas na Bahia, no norte de Minas, e de modo particular, rezamos por você e por suas famílias. Nos envie as suas intenções através do 0300-210-1210. Amados, bênção do Santíssimo Sacramento. Em Jesus vivemos, nos movemos, existimos e somos. Esta é a hora da bênção. Nossos olhos veem o pão da vida sobre o altar. A Eucaristia é a maior de todas as bênçãos, porque é a grande ação de graças ao Pai dos homens unidos em Cristo, e é a grande bênção que transborda de sua bondade a cada um de nós. Com fé, cantemos tão sublime sacramento. Tão sublime sacramento, adoremos nesse altar, pois o Antigo Testamento deu ao Novo seu lugar. Vem a fé por suplemento, os sentidos completar. Ao eterno Pai cantemos, e a Jesus o Salvador, ao Espírito exaltemos, na Trindade eterno amor.
do céu lhes destes o pão que contém todo o sabor. Oremos. Senhor Jesus Cristo, neste admirável sacramento, nos deixastes o memorial de vossa paixão. Dai-nos venerar agora com tão grande amor o mistério do vosso corpo e de vosso sangue, que possamos colher continuamente os frutos da redenção. Vós que viveis e reinais com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Deus vos abençoe e vos guarde, que Ele vos ilumine com a luz de sua face e vos seja favorável. Que Ele vos mostre o seu rosto e vos traga a paz. Que vos dê a saúde da alma e do corpo. Nosso Senhor Jesus Cristo esteja perto de nós para nos defender, esteja em nossos corações para nos conservar. Que Ele seja nosso guia para nos conduzir, que nos acompanhe para nos guardar. Olhe por nós e sobre nós, derrame a sua bênção, Ele que vive com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Graças e louvores sejam dados a todo momento. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Saudemos Jesus, nosso Rei, nosso Mestre, nosso amigo. Viva Jesus Cristo! Viva o nosso Redentor! Jesus retorna ao sacrário, ao tabernáculo, e temos a certeza que no decorrer deste ano e durante toda a nossa vida, Ele verdadeiramente cuidará de nós. Cantemos. Eu confio em nosso Senhor, com fé, esperança e amor. Eu confio em nosso Senhor, com fé, esperança e amor. Eu confio. Com fé. Eu confio em nosso Senhor, com fé, esperança e amor. Somos instruídos pelo Espírito Santo de Deus. Momento da catequese Mariana, da Mensagem Mariana, com o Padre Cleiton. Acompanhemos. Irmãos e irmãs presentes na Basílica Histórica, Antiga, sejam bem-vindos, rezamos bem, se rezamos com atenção, se rezamos compenetrados com aquilo que estamos dizendo, o que diz em nossos lábios. Rezam conosco neste momento também, sejam bem-vindos, aquelas pessoas através da rádio, da TV Aparecida, Portal A12 Santuário e demais mídias que costumam acompanhar este momento mariano de adoração a Jesus, de veneração a Maria, seja lá em suas casas, seja no lugar onde estejam. Nós temos consciência, refletindo sobre o mistério de Jesus, irmãos e irmãs, nós experimentamos o amor de Deus por nós. E temos consciência de que estando com o Deus de Jesus Cristo, nós temos acesso à salvação de Jesus, que Ele é o Salvador. E, portanto, estamos vivendo agora aqui no tempo todo, mas aqui de um modo especial. Estamos vivendo um momento favorável de salvação. Um momento de graça, um tempo de graça, de perdão, de acolhida do Senhor que vem ao nosso encontro, cheio de amor por nós, desejoso de ter também em resposta a esse amor, o nosso amor. Tempo de santidade,
É assim que nós amamos a Deus, procurando ser santos. Ser santos é o ideal, e o ideal sempre é difícil, e mais ainda o ideal de santidade. É este o momento favorável para a gente repensar projetos, desejos, anseios, planos, talvez decepções, talvez sucessos, que nós fizemos até aqui, no correr do ano, e que nós, olhando para a frente, queremos repetir as coisas boas, evitar aquilo que é ruim neste ano 2022. Então, seja a Romaria a sua Romaria, seja a sua visita individual, seja a presença ocasional agora aqui na Basílica de Nossa Senhora, no Santuário, tudo nos consagra. Eu quero fazer uma separação entre o com e o sagra. Por quê? Porque para dizer que quem sagra, quem é quem é sagrado. Sagrar só vem daquele que é sagrado. Quem que é sagrado? É Deus. Só Ele. Só Ele é santo. Só Ele é sagrado. E Ele então, pela nossa maneira de querer viver como Jesus ensinou, pelo nosso esforço, empenho, Ele nos torna sagrados. Ele nos faz sagrados. Em seu Filho unigênito, porque batizados no Filho, nós somos santificados pelo Filho que é sagrado, o Filho que integra a Santíssima Trindade. Veja o que São Paulo escreve na carta aos Efésios, capítulo 1, versículos 3 a 5, a respeito dessa consagração. Bendito seja o Pai, o Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que nos abençoou com toda sorte de bênçãos espirituais. Em Cristo, Deus nos escolheu para sermos santos e imaculados diante dele no amor. Deus nos escolheu. E Deus predestinou-nos, porque Deus é de toda a eternidade, não é de ontem, de hoje, né? De sempre. Então, Deus predestinou-nos a sermos seus filhos adotivos. Se seguirmos, irmãos e irmãs, se vivermos essa convicção de ser sagrados com Deus, nós viveremos felizes, com certeza, passando embora, talvez, embora não desejamos também, por sofrimentos, doenças, incoerências, infidelidades, tudo aquilo que atrapalha a sermos sagrados com Deus, em Jesus, porque em Jesus Ele nos escolheu para sermos seus filhos. Seremos então felizes em todas as situações, mantendo a confiança filial. É preciso manter essa confiança de sermos filhos, porque somos filhos e filhas. Às vezes é difícil, sim, difícil. Mas se tivermos esta confiança, passamos por cima daquilo que é difícil, mantendo-nos unidos lá em nossa comunidade paroquial, capela de bairro, grupo de oração. Após a vinda de Jesus, nós temos essa certeza de viver para Deus e com Ele enquanto o tempo vai passando, quaisquer sejam aquilo que passamos do caminho da vida. Acontece uma coisa: o tempo é de Deus, não é nosso. Nós o sagramos, consagrados, tornamos o tempo consagrados na medida em que nós nos esforçamos para ser sagrados com o Pai, em Jesus, não é? Agora, o tempo é de todos também, é da maneira como qualquer pessoa vive o tempo. Então, naquilo que não depende de nós, vai ser difícil mesmo. O tempo dos homens, com as suas leis, suas providências, suas ambições, e principalmente políticas, suas ideologias. Às vezes a pessoa se agarra tanto à ideologia que nem percebe que está sendo irracional, não é? E faz o mal a si mesmo, não tanto aos outros. Quem sabe descartar ideologia não se incomoda,
mas a pessoa enraizada numa ideologia, ela mal barata, desperdiça, estraga o seu tempo, é irracional. Então não sagra o tempo, não faz o tempo um tempo agradável a Deus, aos olhos de Deus, não é? E esquece-se de Jesus Cristo. Então é muito importante nós, irmãos e irmãs, né, como nos primeiros dias desse ano, olhar para esse detalhe do tempo que pertence às determinações humanas e olhar para Nossa Senhora, a Virgem do tempo de Deus, a Virgem que Deus escolheu para sagrar no tempo nosso, gerando no seio bendito dela Jesus, o escolhido, o eleito, o ungido, o consagrado. É muito importante então essa devoção que temos a Maria. Vamos conservá-la durante esse ano todo, lá em nossa comunidade, como eu disse, na paróquia, capela de bairro, capela urbana, grupo de oração, onde quer que estejam. Mas principalmente agora podemos fazer isso com toda a nossa devoção, ficando de pé e continuando com o Padre Tiago a nossa veneração mariana. Louvor a Nossa Senhora Aparecida, magnífica. Com Maria, a nossa alma engrandece o Senhor, pois a bondade de Deus, sua fidelidade às promessas e sua misericórdia representam motivos de alegria. Senhora Aparecida, nossa querida mãe, padroeira, louvamos e adoramos o vosso Filho bendito, presente na Santa Eucaristia. E neste momento nós nos unimos a vós, naquele vosso hino de louvor e agradecimento a Deus. Fazemos isso por todas as graças que por vossa intercessão já temos conseguido. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é o seu nome. A minha alma engrandece o Senhor e exulta meu espírito em Deus meu Salvador, porque olhou para a humildade de sua serva, doravante as gerações hão de chamar-me de bendita. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é o seu nome. O Poderoso fez em mim maravilhas, santo é seu nome. O seu amor para sempre se estende sobre aqueles que o temem. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é o seu nome. Manifesta o poder de seu braço, dispersa os soberbos, derruba os poderosos dos seus tronos e eleva os humildes. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é o seu nome. Sacia de bens os famintos, despede os ricos sem nada, acolhe Israel, seu povo eleito, servidor, fiel ao seu amor. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é o seu nome. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é o seu nome. Acompanhamos com fé este momento da bênção da água, e agradeçamos a Deus Pai que fez a água ser mãe da vida. Senhor Jesus, vós realizastes pela água a cura de toda e qualquer enfermidade e nos prometestes uma água que jorra para a vida eterna. Vós nos destes na água e no Espírito Santo a vida nova, o nascimento para a vida divina do santo batismo. Vós fizestes aparecer das águas do rio Paraíba a imagem de Nossa Senhora Aparecida, para ser um grande sinal de misericórdia e salvação para o povo brasileiro. Derramai sobre a água aqui apresentada por nós, bem como aquela que também é apresentada por irmãos e irmãs
que rezam conosco de algum modo nos meios de comunicação. Derramai a graça salvadora da vossa bênção, para que, abençoada esta água que usarmos, possuindo a vossa força divina, possa nos afastar dos males e doenças. Fazei que todos aqueles que dela tomarem, servindo a vontade do Pai Celeste e por intercessão da Mãe Imaculada, tenham saúde e salvação. Que esta água seja ainda motivo de fé e confiança para as mães grávidas que esperam um nascimento feliz para seus filhinhos. Alcancem depois para eles a graça do Santo Batismo. É o que pedimos a vós, Senhor, que viveis e reinais com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém. Consagremos a Nossa Senhora, as nossas cidades, as nossas dioceses, as nossas famílias, a nossa vida. Ter Maria por mãe é uma grande graça. Vamos a ela nos consagrar para imitá-la, ter o seu jeito e seguir o seu itinerário através da fé. Ela é a primeira de nós, mulher feliz e bendita, porque de fato acreditou. Renovemos nosso amor e nossa devoção. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos, de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, e sobretudo na hora da minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos, dar-vos graças no céu, por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida. Dai-nos a bênção, ó Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção. Rezemos pelo nosso Brasil. Ó Senhora da Conceição Aparecida, mostrai que sois a padroeira de nossa pátria e a mãe querida do povo brasileiro. Abençoai, defendei, salvai o vosso Brasil. Amém. E o Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Maria, Mãe de Jesus, Mãe da Igreja, Mãe Aparecida, padroeira do Brasil. Que a alegria, a paz, saúde, bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, o Filho e o Espírito Santo desça sobre vós, vossas famílias, convosco permanecendo sempre. Amém. Vamos em paz e o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. E as nossas mãos lá no alto, bonito, indicando para o céu. Viva Jesus Cristo! Viva a Senhora Aparecida! Viva a Rainha e Padroeira do Brasil! Viva! E viva os devotos da Mãe Aparecida! Viva! Obrigado a você, amado devoto, que dedicou esta tarde para rezar conosco. O verdadeiro devoto de Maria jamais se perde. Continue sintonizado com a programação da TV Aparecida, que com amor e dedicação é preparada para que chegue ao seu lar. E você ainda que não adquiriu o livrinho da visita ao Santíssimo e consagração, através do 0300 210 1210,
terá a oportunidade de ter com você. Uma abençoada terça-feira, fiquemos na paz e na graça de nosso Senhor Jesus Cristo. Cantemos. Pelas estradas da vida, nunca sozinho estás, contigo pelo caminho.